Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros tem duas principais trilhas. Uma que leva para os saltos de 80 e 120 metros e outra que leva para a Cachoeira das Carioquinhas. Hoje vamos falar sobre as Carioquinhas. Antigamente, só se podiam fazer as trilhas acompanhado de guia. Isso mudou. Atualmente, a trilha é autoguiável. Muito tranquilo, pois existem placas sinalizando todo o caminho. Abra caminho dos passos, abra caminho do olhar, abra caminho tranquilo pra eu passar. A caminhada dura cerca de 1h30. É feita pelo meio do cerrado e quase toda debaixo do sol. Um dia típico do meio do ano no cerrado é assim: céu intensamente azul, sem uma nuvem sequer. Vegetação seca e amarelada por causa da pouca água desta estação. O caminho é lindo. Quando chega à ponte, temos um amplo visual da Chapada. Cuida de mim que eu vou pra te saudar. Durante a caminhada, vamos sentindo o cerrado com suas características árvores retorcidas e encontramos lindas flores típicas. A chegada é por cima da cachoeira e lá de cima podemos observar um dos maravilhosos ângulos da Carioquinhas. Na alta temporada, para a segurança dos turistas, salva-vidas estão sempre a postos. Eles ficam ao lado do poção, debaixo do guarda-sol vermelho. A Cachoeira das Carioquinhas é perfeita para quem gosta de tomar sol e nadar em poção grande. Tomba o mal de joelho, só levantando o ogó. Dobra a força dos braços que eu vou só. Ela fica situada num ponto do parque onde se pega sol praticamente o dia todo. O paredão da cachoeira é fácil de escalar e possibilita bons mergulhos. Cuida de mim que eu vou pra te saudar. Eu vou pra te saudar. Na Chapada, cenas mágicas acontecem. Eis que aparece um flautista tocando seu instrumento literalmente embaixo da cachoeira. Descendo o rio, mais um grande poção para nadar. Pegue pra ela, menino, leve pra ela, conte pra ela. A piscina tem as águas tão tranquilas que elas formam um espelho. Por volta das 4h30 da tarde, o poção já se encontra na sombra. Hora de pegar a trilha para retornar. Na volta, uma boa ideia é parar e observar o pôr do sol. Dessa nossa canção. Nessa hora do dia, a trilha fica dourada e percebe-se claramente porque o cerrado é chamado de savana brasileira. Yeah.